menuzinho dentro da cidade. Média de uns 50 km. Tamo junto, pedal na veia. Forte abraço a todos os inscritos. Vamos lá. Bora, Buda. Viaduto, famosa Noite de Cerqueira, é o lugar do ciclista, viu? Noite de Cerqueira. Meu amigo Marlon aqui na frente é o Budinha. Fala, Buda, tu tá bem demais, né? Cavalo. Tá faltando, né? Ciclovia em Feira de Santana é escassez. Só tem na noite. É. Sabe que não tem a ciclovia e com respeito. Infelizmente. Tamo junto.